coração é brasileiro. Deixa eu aprender. Thank you.
nós juntos é tentar mudar a frequência energética e mental de vocês, pelo menos durante 2 horas, do lado positivo, né, da vida, do universo, né? E vai muito além dessa coisa do vermelho, do verde e amarelo, dessa divisão do Brasil. Aqui a gente tenta, procura e tenta passar para vocês que a vida é muito mais que a política. Crise econômica, a Espanha está com 20% de desemprego e tudo mais. A nossa crise realmente é ética, moral, né? Que é a principal. Agora, por exemplo, nesse momento, tem algum brasileiro querendo passar a perna em outro brasileiro, independente de ser político, ou de ser mecânico, ou de ser advogado. Então, eu acho que essa é a grande crise que a gente tem que vencer. Eu acho que a geração de vocês, a geração, em sua grande maioria aqui, a geração que pode mudar o Brasil, jovens. Então, não acha que ser honesto é ser otário, porque está fora. É por isso que o Brasil está nessa aí. A gente está vendo essa visão da vaca. Aqui não tem visão da vaca, aqui é todo mundo brasileiro, todo mundo aqui acredita no amor, acredita no bem, né? Acredita na honestidade. Então, a gente gostaria de deixar claro aqui, todo mundo fala, pô, o artista tem que se posicionar. Então vamos me posicionar agora, nós vamos nos posicionar em nome da Federação Galáctica dos Pleidianos, seres universais que prestam pelo bem espiritual de todas as pessoas. E é isso que vocês vão levar daqui. A política vai ficar aqui, a economia vai ficar aqui. Claro que é importante você pensar sobre isso, você refletir sobre isso, mas tenho certeza, se você não estiver bem consigo mesmo, você não vai conseguir mudar o mundo nem o Brasil. Então espero que vocês compreendam um pouquinho disso. Nós estamos tentando compreender enquanto seres humanos. Parabéns a Curitiba, daqui saiu a Lava Jato, que é muito contestada por aí, mas com certeza agora a gente está vendo que é uma coisa séria. Eu espero que eles continuem pegando não só um lado, mas os outros lados também. Eu tenho certeza que eles vão pegar e vão moralizar esse Brasil inteiro para que a gente viva num país melhor. Obrigado, Curitiba! Pela atenção! Não precisa concordar com a gente, obviamente. Mas obrigado pela atenção, pelo respeito, pela elegância desse silêncio em nos ouvir, nos escutar. Tenha um pouquinho de paciência pelo que a gente tem a dizer. Agora vamos cantar, que é isso que a gente vê aqui. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
música que a gente tem certeza que só escreve uma vez na vida. Liberdade pra dentro da cabeça. Thank you.